com a Luna Cozinha. Gente, na nossa receitinha de hoje, eu vou fazer uma coisa que meus filhos aqui em casa amam. É um salgado simples, porém delicioso. Eu vou fazer para vocês coxinha. Isso mesmo, pessoal, coxinha. Vocês vão adorar. E antes de eu passar os ingredientes para vocês, o que a gente vai precisar fazer na nossa coxinha? Se inscreva no meu canal, compartilhe com toda a família, com todos os amigos. Ative o sininho, viu? Porque é muito importante vocês ativarem o sininho para vocês serem notificados das novidades que eu trarei sempre no canal, tá bom? Então vamos lá ver o que a gente vai precisar para fazer essa coxinha. Então, a gente vai precisar de peito de frango para poder rechear a nossa coxinha. Aqui tem dois peitos de frangos desfiado. Eu cozinhei na panela de pressão só com água e sal. Depois de bem cozidinho, tirei, desfiei e reservei aqui. Agora a gente vai dar mais sabor ao nosso recheio, tá bom? Então vamos precisar de um cheirinho verde. Quem quiser pode usar um cubinho desses de caldo de galinha. Dois dentes de alho ou três dentes de alho. Um colorífico. E orégano. Eu, particularmente, só uso isso para o recheio. Vamos agora temperar o nosso peito de frango. Numa panela, a gente vai colocar um pouco de óleo. Não muito, mais ou menos umas 2-3 colheres de óleo. Suficiente. Para a gente poder refogar o alho. Então, vamos dar uma refogadinha aqui. Aqui tem dois dentes de alho grande, tá? Eu coloquei só para dar um sabor a mais. Então, quando o alho estiver refogadinho assim, a gente já pode colocar o peito de frango. Eu vou temperar os dois peitos de frango, porque depois eu vou reservar a metade, tá? Então, eu já tô temperando os dois peitos. Então, vamos lá. Esse colorífico vocês podem colocar na hora que estiver refogando o alho, tá? Vou botar um pouquinho de colorífico, para dar uma corzinha. Um pouquinho de orégano, para dar um sabor. Vamos colocar só para umedecer, tá? Um pouquinho de alho. E quem quiser, pode colocar também um pouquinho de azeite para dar um sabor, tá? Não pode estar colocando muita água, por quê? Porque o peito de frango já foi cozido e recheio para coxinha, ele tem que ser sequinho. Agora a gente vai pegar o nosso cubinho, ó, tá vendo? A gente vai socar o cubinho, ó. Tá? Vamos umedecer com a aguinha morna, ó. Depois que dissolveu, ó. Dá só mais um gostinho. Cheiro verde, ele é à vontade. Você põe a quantidade que você quiser. Olha que bonito que tá ficando, tá vendo? Bem facinho. A gente temperar o nosso peito de frango já desfiadinho. Vou aceitar um de sal. Perfeito. Peito de frango, quando eu botei pra cozinhar na panela de pressão, aliás, os dois peitos, eu coloquei uma colher de sopa de sal, tá? E cobri o peito de frango, cobri com água, até cobrir o peito de frango, coloquei na pressão por mais ou menos uns 15 minutos, porque demora uns 5 para pegar a pressão, né? Uns 10 minutos para cozinhar. Então, uns 15 minutos. Aí, depois de cozido, eu escorri. Esperei esfriar, desfiei e agora eu tô colocando esse temperinho aqui, tá? Então, agora a gente vai desligar o fogo e vai esperar ele esfriar
Enquanto ele esfria, a gente vai fazer a massa da coxinha. E para a massa da coxinha, a gente vai precisar de mais ou menos 1 quilo de farinha de trigo, 4 colheres de sopa bem cheia de manteiga ou margarina, 2 cubinhos de galinha, 2 ovos, farinha de rosca e sal a gosto. Lembrando a vocês que, se vocês quiserem, vocês podem também utilizar o caldo que vocês cozinharam o peito de frango, que também fica muito gostoso, tá? Mas hoje eu vou fazer desta forma. Uma panela bem grande, vamos colocar 1 litro de água. E os 2 cubinhos, tá, ó, do nosso caldo. A manteiga, 1, 2, 3, 4. E vamos aguardar dissolver todos esses ingredientes. Olha, quando começar a abrir fervura assim, ó, é só mexer e ver se tá bom de sal. Ó, lembrando a vocês que tem gente que coloca leite. Então, às vezes, eu faço também com leite. Eu coloco a metade de 1/2 litro de leite e 1/2 litro de água, tá? Mas, dessa vez, eu resolvi fazer assim, porque eu tô com vontade de comer ela bem amanteigada, tá? Bem com gostinho de manteiga. Eu vou colocar mais 1 colherzinha de sobremesa de sal, porque vai colocar o trigo, tá? Ó. E vamos acrescentar agora a nossa farinha de trigo aos poucos, até dar o ponto. Vou colocar metade. Vou mexer, se precisar a gente coloca mais. Bastante coxinha. Final de semana, né? A gente gosta de ter uma. Aí eu vou fazer, mas eu não vou fritar tudo. Aí eu congelo um pouco, porque depois dá vontade de comer mais. Então, essa coxinha aqui não é pra comercializar. Mas se quiser comercializar, pode fazer, que muita gente vai gostar e vai comprar a sua coxinha. Porque aqui, meu filho, as pessoas que provam a minha coxinha amam. Fala assim, Luciana, como a sua massa fica tão macia, tão saborosa. Ela não fica uma coisa assim, ressecada. Poxa, não fica. É, olha, é o carinho que a gente faz as coisas, tá? É o carinho. É o carinho, é o capricho. Ó, vai mexendo. O ponto dela, pessoal, é quando ela começar a descolar do fundo da panela, tá? Depois de bem misturadinho, a gente dá uma sovadinha nela, né? Olha, se vocês forem vender essa coxinha, comercializar alguma coisa, vocês podem colocar 1 ovo na massa, 1 ovo inteiro, tá? E misturar bem. Aí as pessoas falam, mas é com a massa quente? É, um ovo inteiro com a massa quente, vai misturando, só 1 ovo. Por quê? Porque na hora de você enrolar, né, que às vezes a gente vende ela sem fritar, porque tem gente que faz aquele monte, aquelas bandejinhas, né, pra pessoa fritar em casa. Então, pra ela não rachar, aí a gente põe 1 ovo na massa. Mas, ó, já tá prontinho, ó. Vou mostrar pra vocês, ó, descolando do fundo da panela, ó. Quando chega nesse ponto assim, ó, é só desligarmos. Agora a gente vai sovar, dar uma sovadinha na nossa massa, tá? Gente, uma coisa que eu vou falar pra vocês. Eu não vou fazer essa coxinha toda hoje, que eu vou congelar a metade. Então, o que que eu resolvi fazer?
Eu vou abrir a massa para ela esfriar só um pouquinho. E eu resolvi colocar um ovo, tá? Eu vou colocar um ovo inteiro para sovar a massa, para ela poder não rachar, porque eu vou congelar metade da coxinha que a gente fizer. Misturo o ovo. Coloco assim. Junto a minha mão com farinha de trigo. E, ó. E só sovando ela, tá, pessoal? Vai sovando. Vai esticando ela. Ó. Bem pra misturar o ovo mesmo, tá? Ó, tá vendo como é que não dá muita diferença? A única diferença que vocês vão sentir aqui nessa massa é que ela tá mais macia ainda. Tá? Ela é muito macia. Olha como é que ela ficou lisinha, ó. Olha que linda, ó. Vendo? Tá lisinha. Agora vamos esperar ela esfriar só mais um pouquinho, pra gente já moldar as nossas coxinhas. Vamos começar a moldar as nossas coxinhas. Gente, quem quiser pode depois mergulhar as coxinhas antes de passar na farinha de rosca no leite, tá? Mas eu vou utilizar ovos. Então eu vou colocar dois ovos. Vou bater os ovos, ela está bem batidinho. E vou colocar uma xícara de água. Para moldarmos a nossa coxinha é bem fácil. Você vai pegar um, não sei o tamanho que você vai fazer, né? Pode ser a metade dessa massa ou pode ser um tanto assim que cabe na palma da tua mão, tá vendo? Eu faço dessa seguinte forma, não sei como vocês fazem, mas eu faço assim, tá? Eu gosto muito da massa, tem gente que não gosta da massa, muita massa, mas eu gosto porque essa massa é saborosa. Ó, você põe bastante recheio, seja bem generosa, ó, e depois eu fecho assim, ó. Então, o meu método é esse. Não sei o método de vocês, cada um tem o seu jeitinho de fazer as coisas. Então, eu acho assim super prático, ó. Olha que bonita que já ficou, ó. Tá vendo? Eu acho mais rápido e mais prático. E eu vou fazer umas coxinhas assim, generosas. Não vou fazer pequenininha nem muito grande, umas médias, tá? Faço uma bolinha que cabe na palma da minha mão. Abro. Ó, abro assim, bem aberta. Fica praticamente do tamanho da minha mão. Venho aqui, ó. Pego bastante recheio. Ó, tá vendo? E fecho dessa seguinte forma, ó. Ó, fazendo uma trouxinha, ó. Tá vendo? Esse excesso que sobra é só a gente tirar. Ó. Depois vai arredondando assim na mão, ó. Roteando, ó. Ó. Muito facinho fazer, ó. Olha que lindo, ó. Tá vendo, ó? Ó, eu vou rechear algumas e vou botar catupiry para vocês verem como que fica gostoso também, ó. Vou fazer assim, ó, coloco assim e coloco uma colher, ó, tá vendo? Junto com o recheio. E só fechar normalmente, tá? Ó. E para diferenciar elas, algumas que estão com catupiry ou não, o que que a gente faz pra gente saber? A gente pega um palitinho de dente, né? Um palitinho. E coloca assim, ó, na coxinha, tá vendo? Essas aqui eu sei que estão recheadas com o catupiry, tá? Então, pra diferenciar, a gente faz desta forma. Vou fazer só mais uma pra vocês verem. Ó. Eu acho que eu vou colocar também o catupiry no fundo. Peraí, vamos ver como é que fica. Ó, vamos colocar assim também, ó. Uma colher, tá vendo?
E uma colher generosa do nosso peito de frango. Eu acho que fica até mais prático fazer assim, ó. Isso, assim fica mais prático, ó. Que delícia. Gente, tá um cheiro maravilhoso. A gente pega o palitinho e coloca nela, porque esse aqui tá com o catupiry. Bora lá. Agora vamos empanar nossa coxinha da seguinte forma. A gente vai pegar com a mão, vamos passar aqui, vendo? E com a outra mão, fazer assim, ó. Ó. Né? Uma mão a gente coloca aqui. Com a outra. E lembrando a vocês também que essas coxinhas que eu fiz aqui foram grandes, tá? Se vocês fazerem a metade delas, vai dar umas 60 coxinhas, porque deu 30 grande. Se for fazer coxinha para festa, para aniversário, dá esse tanto de massa, ele dá para mais de 100 coxinha, tá? Coxinha de festa. Já já eu volto para mostrar para vocês como ficaram todas elas empanadas. Empanei todas uma vez, eu vou empanar mais uma vez para ficar com a casquinha bem gostosa, bem crocante. É só pegar novamente, ó, fazer assim, ó, tá? Molhar elas, vir, ó. Ó, como é que fica linda, ó. Tá vendo? Eu vou fazer em todas elas empanar pela segunda vez. Quando tiver bem quente, aí vocês colocam a coxinha, ó. Bem quente. Ela tem que mergulhar no óleo. Eu coloquei aqui uma lata de óleo, tá? Um litro de óleo. Vou colocar mais uma. Vou fritar aqui. Agora, quando chegar esse ponto assim, ó. Dessa cor, bem moreninha assim, ó. Você já pode tirar a coxinha. Olha que bonita, ó. Tá? Espera escorrer. E vai tirando de uma em uma. Bem moreninha. Até que enfim ficaram prontinhas as nossas coxinhas, gente. Estão tão lindas. Espero que vocês gostem. Foi feito com o maior carinho, tá? Vamos ver como é que ficou. Ah, pera um pouquinho. Antes de ver como ficou, se inscreva no meu canal, compartilhe com os amigos, ative o sininho para que vocês sempre recebam as notificações das novas receitinhas que virão. Gente, e podem me pedir a receita para fazer que eu faço aqui no canal. Comentem embaixo, gente. É muito importante que vocês comentem também, tá? Eu aceito sugestões e críticas construtivas, tá? E ajudinha também, tá bom? Podem me ajudar mandando receita para mim. Agora vem pra cá, vamos lá ver. Olha que lindas que ficaram, gente. Ah, eu vou pegar uma agora. Vou pegar essa daqui que tá lindíssima. Olha como é que ela tá moreninha. Eu vou colocar aqui no pratinho e vou cortar ela pra vocês verem como ficou bonita. Ó, eu fiz umas só com frango, tá? E como vocês viram, outras eu coloquei queijo catupiry. Aí eu coloquei o palitinho para saber que essas são com catupiry, tá bom? Então vamos cortar agora pra gente ver como ficou a nossa coxinha. Eu quero que vocês vejam junto comigo. Tá tão macia. Gente, olha que linda a coxinha. Meu Deus, que perfeição. Agora, pessoal, vou mostrar pra vocês. Olha como é que tá bem recheada. Olha o queijo catupiry. Ó, ó. Ó, que delícia. Ai, eu vou dar uma bela de uma mordida agora. Gente, tá cheirosa, com um cheirinho da manteiga. Tá perfeito. É um dos
dos salgadinhos que eu mais amo, que eu mais adoro. Gente, façam. Muito bom. Mamãe, cadê você para comer a coxinha, mamãe? Gente, tá uma delícia. Olha, muito obrigado por vocês terem ficado comigo até agora. Participado comigo da minha receitinha da coxinha, tá? Espero que vocês se inscrevam no canal. Não se esqueçam de se inscrever. Ativar o sininho. Compartilhar com os amigos e com toda a família. Porque coisa boa, gente, a gente compartilha. Tá bom? Beijo. E eu vou terminar de comer minha coxinha. Tchau, tchau, pessoal!